meus amigos e minhas amigas. Tá frio, mas tá calor. Tá calor porque hoje eu vou apresentar a tag da fogueira. Essa tag, ela foi criada pelo Fabiano Caldeira do canal, vocês sabem qual é? Café Gay 24. Já ouviram falar? Se não ouviram falar, estão perdendo. Por isso, na descrição desse vídeo, eu vou colocar, meu Deus, eu vou colocar, é o calor, gente, é o calor que tá queimando meus neurônios. Mas, na descrição desse vídeo, eu vou colocar o link tanto do canal Café Gay 24 como da tag da fogueira. Gente, eu achei essa tag tão criativa, mas tão criativa. Deixa eu deixar esse leque aqui de lado e vamos continuar. Mas enfim, como eu estava dizendo, eu achei essa tag criativa, mas tão criativa, que foi a primeira tag que eu gravei assim que acabei de assistir. Porque as outras tags que eu assisto, eu demoro um pouquinho para gravar. Essa não. Acabou e eu já fui gravar. Só não publiquei rapidamente, estou publicando hoje, porque eu já tinha alguns vídeos já programados antes. Então, por conta da programação do canal, já estava todos os vídeos gravados e assim programadinho, eu não publiquei antes. Mas hoje vocês terão o prazer, a alegria de apreciar essa tag que, por sinal, tá muito criativa mesmo. Não estou de brincadeira. Essa tag tá tão boa que... Ai, meu Deus. Aí, deixa eu colocar um pouquinho. Ela aquece o coração e dá um calor mesmo, gente. Vocês não estão percebendo, mas eu estou suando um pouquinho. Apesar de hoje estar bem frio em Santos. Mas, isso aqui atrapalha. Eu vou aguentar o calor. Seja o que Deus quiser. E vamos começar essa tag sem mais enrolações. Aqui está a minha colinha. Então vamos lá. Essa tag ela tem 8 itens que são relacionados com fogo ou fogueira. Então vamos lá. Primeiro item. Uma história que tenha fogo, literalmente. E eu apresento para vocês um livro que eu já resenhei aqui no canal, que é A Menina Má, do William Mark. Aliás, lembrando que todos os livros aqui citados e que eu fiz resenha sobre, vai ter também o link na descrição. Então, A Menina Má é um livro que literalmente tem fogo. E olha, a cena é bem marcante. Alguém... não vou falar mais nada. Leiam o livro e para descobrir, e eu tenho certeza que vocês vão se apaixonar. Gente, será que vão se apaixonar por essa cena? Acho que eu fui um pouquinho mórbido. Agora vamos ao segundo item. Romance ou drama de aquecer o coração. Sabe, aquele livrinho que deixa seu coração aquecido. Praticamente um cozy book, uma literatura de conforto. Aliás, já vou adiantando, em breve também eu vou gravar um vídeo falando sobre os cozy books, para vocês saberem melhor do que eu estou falando. Embora o Fabiano não tenha utilizado esse nome ao mencionar um livro assim de aquecer o coração, está implícito essa ideia, ou melhor, implícita essa ideia. Mania de professor de português querendo fazer as concordâncias corretas, mas nem sempre o professor de português acerta. Diga-se de passagem. Às vezes eu assisto um vídeo meu, gente, eu não acredito que eu falei isso. Pena que não dá para fazer igual papel, que a gente apaga ou a gente reescreve. Falou, tá falado, o erro já saiu e bola para frente. Vamos lá. Então, romance ou drama de aquecer o coração. Eu vou roubar um pouquinho nessa segunda questão e vou apresentar 3 livros. O primeiro é um livro recente, mais ou menos recente. Uma Fada Veio Me Visitar, da Thalita Rebouças.
um livro que foi adaptado duas vezes para o cinema, um com a Kéfera fazendo o papel da fada e outro com a Xuxa. Mas sinceramente, gente, é, detesto falar isso, mas os filmes deixaram a desejar. O livro Uma Fada Veio Me Visitar é muito melhor. Eu não sei porque eles não fizeram um roteiro fiel. Aqui a fada ela ficou presa por um tempo e a última vez, antes de estar vindo ao mundo, a última vez que ela veio ao mundo foi na década de 60. Então o livro faz referências fantásticas sobre a década de 1960 e numa linguagem bem agradável, porque o público desse livro não é exatamente a minha idade, é um público mais jovem. Mas eu amei, aqueceu meu coração, então eu coloco esse livro. Aí, como eu disse que eu ia roubar, Cazuza, do Viriato Correia. Um livro que eu li na infância barra adolescência. E é a história de um menino, Cazuza. Não tem nada a ver com o cantor Cazuza. Mas esse menino, ele fala das suas memórias, ou melhor, ele registra os acontecimentos dentro da escola, suas decepções, suas alegrias. É um livro que eu estou assim ensaiando aí para ler, para trazer resenha para vocês, porque quando eu li naquele tempo, né, não tinha essas condições no canal, etc. Então não tinha como resenhar, mas é um livro que, aliás, eu li duas vezes esse livro antes de ter internet, diga-se de passagem. Agora eu preciso reler para trazer a resenha para vocês. Então estamos aqui, o Cazuza. Aí vamos para o terceiro? Não, não vamos para o terceiro item porque eu esqueci que eu ia roubar mais uma vez. E eu coloco também um romance ou drama de aquecer o coração. Olhai os Lírios do Campo, do Érico Veríssimo. Gente, se vocês ainda não leram Olhai os Lírios do Campo, do Érico Veríssimo, vocês estão perdendo. Para mim, esse é leitura obrigatória. Dos três, é o que vocês devem ler mesmo, é esse. Esse aquece o coração, aí, ó, maravilhoso. Aí podemos finalmente ir para o terceiro item, a terceira questão. Incendiando o corpo. Literatura hot, ou melhor, leitura hot. Ele colocou o termo leitura hot. Eu falei literatura, mas ele escreveu leitura hot e ele é autor, mas tanto faz também, né? Literatura hot, leitura hot, é a mesma coisa. Então, vocês sabem, né, o que é leitura hot. Acho que não precisa explicar. E nesse caso, eu vou de e-book. Vai aparecer a capa aqui. São dois livros que eu gosto bastante. São livros de um autor brasileiro e, surpresa, viram? O Deleite da Madrugada. Esse livro, esse e-book, foi escrito pelo Fabiano Caldeira, do canal Gay 24. E é um dos meus livros hot prediletos. Eu nunca falei isso para ele. Já li algumas obras do Fabiano, mas esse é o meu predileto. Ele tem uma continuação, que é o Deleite da Madrugada 2, capa aqui. Viram? Gosto também, mas aí ele perde lugar para outro livro, por roubar também na literatura hot, que aí eu acho o Ex-Padrasto melhor. Então a capinha aqui do Ex-Padrasto. Então eu já apresentei 3 livros aí bons de leitura hot para vocês. Também já aproveito para dizer que todos os livros mencionados eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo. Então aproveitem, venham conhecer o trabalho do Fabiano se você é fã de leitura hot, porque eu tenho certeza que vocês vão gostar. Aí vocês clicando em um link, simplesmente vocês vão ver lá o nome Fabiano Caldeira, clica no nome do Fabiano Caldeira
e vai aparecer os outros livros que ele escreveu, que são bem legais. Tem um da quarentena, que eu não lembro o título exato, que eu gosto também bastante. Tem um de academia, tem um de um cara que vai para a igreja. Os outros títulos, eu devia ter escrito para ter colocado aqui a colinha. Mas eu lembro das histórias assim. É um da igreja, um tem chocolate, tem um de celular. Enfim, são livros. O da sauna. O da sauna. Gente, como é que eu pude esquecer? Não, tinha que ter colocado esse da sauna aqui também. Gente, esse é bom demais. Eu acho que é até melhor do que o Deleite da Madrugada. Como que eu fui esquecer o da sauna? Enfim, gente. Leia aí os e-books do Fabiano. Que vocês vão gostar. É um hot bem legal. E é um hot bom porque traz algumas reflexões. É aquela coisa, né? Aquece. Será que eu falo isso? Vamos falar, né? Já que entrou na fogueira é pra se queimar, né? Não tem aquele ditado, entrou na chuva, entrou pra se molhar? Então, quem entra na fogueira entra pra se queimar. Então, é aquele livro que vai aquecer a cabeça de cima e a cabeça de baixo. Perdoa minhas mulheres pela referência. Pronto. Mames deve estar querendo. Vamos pro quarto item. Fogo no parquinho. É aquele livro bom, um livro intenso, um livro forte, um livro realmente que mexe com as suas estruturas. Aliás, Fogo no Parquinho é aquela coisa, né? Aquela confusão, assim. É um livro tão bom que causa uma espécie de rebuliço no seu interior. Aí eu vou colocar Mister Mercedes, do Stephen King, que é um verdadeiro livro aí que fala de caça de cão e gato, perseguições, intenso, forte. Um dos melhores livros do Stephen King. Gosto bastante dessa obra. Inclusive dei 5 estrelas. Aliás, os outros livros mencionados até agora foram classificados. Todos foram classificados com 5 estrelas. Bons livros. Vai aparecer um aí que não vai receber 5 estrelas nem a pau. Mas isso a gente deixa para o próximo item. Por enquanto estamos aqui, no quarto item, Fogo no Parquinho. Lembrando que todas as perguntas dessa tag também vou deixar na descrição do vídeo, para caso vocês queiram fazê-la. E, por favor, não esqueça de mencionar o autor. Vocês podem deixar de mencionar, mas o importante é sempre, quando a tag é criada por uma pessoa, você mencionar o autor. Então, mencione que é do Fabiano Caldeira, do Café Gay 24. Link, na descrição desse vídeo. Então é só pegar o link, colar e botar aí no seu vídeo. O livro que jogaria no fogo é aquele livro que não funcionou. Eu fiz uns vídeos aí falando de uns livros que não funcionaram pra mim, dos livros ruins, mas eu não tô afim de roubar nessa, embora pudesse roubar bastante, mas eu não tô com muita vontade, eu não tô com clima de falar de livro ruim, então eu só vou citar um. Parem os relógios do Krista Higgins. Gente, eu até tentei dar uma segunda chance depois que eu gravei aquele vídeo. Tentei ler, continuar. Mas não dá, não sei. O estilo não me entra, não me vai. Tá aqui. Livro que eu jogaria no fogo. Podemos ir para o sexto? Claro que podemos. Um autor polêmico que você joga no fogo. Gente, olha, para esse item eu não tenho resposta. Não tem nenhum autor que eu jogue no fogo. Eu sei que tem pessoas que jogam aí porque o autor entra em polêmicas, mas eu não sou aquele cara de ficar investigando muito vida de autor, sabe? Eu me foco mais no livro. Se o livro é ruim, eu falo. Mas eu achei legal que quando o Fabiano comentou desse item, um autor polêmico que você joga no fogo, ele falou sobre a importância de não
Eu não vou lembrar as palavras exatas, mas o que ele quis dizer, a importância de não cancelar esses livros que têm um pensamento que não serve para os dias de hoje, porque justamente esses livros que não nos servem, eles servem para mostrar as coisas que não nos servem para os dias de hoje. Ou, em outras palavras, são livros que mostram a evolução do ser humano. Então você pega lá um livro carregado de preconceitos, mas é um livro que retrata o pensamento da época. É fascinante você perceber que o mundo mudou, que o povo de hoje não pensa mais daquele jeito. Ou, de repente, é triste você constatar que as coisas não mudaram tanto. Enfim, bola pra frente, vamos para o próximo item da tag da fogueira. Nossa, sério? O filme que ateou fogo de tão ruim? Sério, o filme que ateou fogo de tão ruim? Olha, a primeira vez, o primeiro filme que eu vou falar aqui, na primeira vez que eu assisti, eu até tinha gostado. Não foi aquela coisa assim, oh, mas um certo carinho. Mas depois que eu li o livro, ou melhor, reli, porque eu havia lido na adolescência, mas eu acho que eu não li direito na adolescência. Depois de adulto, a gente amadurece e começa a perceber a qualidade de algumas coisas que não havia percebido lá naquele tempo antigo. Então eu vou citar como um filme que eu gostaria de atear fogo, O Saci, de 1951. É um filme bem antigão, é inspirado nesse livro aqui, O Saci, mas... Ah, aliás, também, mesmo que eu queira atear fogo nele, também é ruim, né, atear fogo, porque é o primeiro filme infantil produzido no Brasil, mas infelizmente é um filme ruim que, tipo, gente, 51. Monteiro Lobato morreu acho que em 1948, se eu não me engano. Aí, morreu em 1948. Poucos anos depois resolve fazer um filme, o primeiro filme infantil produzido no Brasil, inspirado numa das obras dele, o Saci, e fazem uma porcaria de filme, porque exclui o Visconde de Sabugosa, um personagem importante, embora ele não apareça muito no, no livro, é um personagem importante. Devia ter uma referência do Visconde, não tem. A menina, que é uma criança que faz o papel da Emília, todo mundo fala assim que o sítio do Pica-Pau lá com a Isabelle Drummond, lá o sítio do Pica-Pau dos anos 2000, é a primeira vez que nós temos uma Emília representada por uma criança, é uma mentira. A primeira criança que representou a Emília é nesse filme O Saci de 1951. Só que a menina até é legal, ela representa bem, mas fizeram uma caracterização horrível. E por mais que nós saibamos que é um filme antigo, não tinham grandes recursos, mas eles poderiam ter caprichado na caracterização. Ficou com cara de uma menina brincando de ser boneca. Poderiam ter feito uma maquiagem melhor. Tinha condições para isso sim, porque década de 50 sim não é tão arcaica que uma simples maquiagem não pudesse ser bem feita. Então poderiam ter caprichado na Emília, poderiam ter colocado o Visconde e poderiam ter pegado aspectos melhores do livro, mas não, para mim eu acho que avacalharam. E é um livro também muito importante porque o Saci é o único livro da saga do Sítio do Pica-Pau Amarelo em que aparece o personagem, o Saci e a Cuca. Nós temos a ilusão que o Saci e a Cuca aparecem na saga inteira do Sítio do Pica-Pau Amarelo, porque as versões televisivas mostram bastante a Cuca e o Saci. Mas a verdade é que esse é o único livro que apresenta esses dois personagens, Saci e a Cuca. Curiosidade aí, não tem muito a ver com a resposta desse item aí da tag, mas eu quis compartilhar essa curiosidade com vocês. Mas o filme Saci de 1951 é uma decepção para mim mesmo. Vamos para o próximo? Não, vamos para o próximo porque tem mais um
um filme que me decepcionou. É o filme inspirado nesse livro, Amaldiçoado, do Joy Hill. O livro é ótimo, gente, mas o filme é uma porcaria, porque já começa aqui. Aqui nós temos um livro que traz reflexões, apesar do terror. Eles já avacalharam nos efeitos especiais, ó. Aí não tem desculpa dos efeitos especiais serem ruins, porque o filme é recente, 2000 e alguma coisa. Já tem condições de fazer bons efeitos especiais. Mas fizeram a questão do chifre do autor, que é o do mesmo do livro do Harry Potter, Daniel Radcliffe, espero que eu tenha pronunciado corretamente, fizeram uma maquiagem horrível, o chifre horrível, e na hora que ele se transforma em demônio também, o negócio é tão mal feito que eu dei gargalhada. Simplesmente um filme que era para ficar, para assustar e que era para refletir, me fez dar risadas. Eles pegaram as coisas mais trashes, as coisas mais cômicas, e aí não funcionou. Os efeitos especiais estragaram, mas o livro é ótimo. Então, é um filme que eu sinto vontade de atear fogo. Agora, a oitava. Eu gostei dessa questão da oitava, porque a gente não fala muito disso, mas acontece, é uma situação real. E qual é o item? O item é. É fogo. Não conseguir ler o livro. Sabe, aquele livro que você... Em resumo, é o livro que está encalhado na estante. Você comprou porque estava com maior vontade de ler, você planeja ler a obra, mas você não consegue ler o livro. E é fogo. Você não conseguiu ler o livro. Eu vou colocar o Drácula. Já assisti filmes, tem série, não lembro de série, mas eu assisti alguns filmes inspirados no Drácula. E planejo ler o Drácula do Bram Stoker, mas sempre surge alguma coisa. Até porque os meus planos sempre é para ler no mês de outubro, do Halloween. Aí surgem outras leituras, surgem compromissos, surgem diversas situações e eu acabo não conseguindo ler. Então, ó, Drácula, é fogo não conseguir ler o livro. Aí eu posso citar, já lembrei de um livro também que eu planejo ler, mas infelizmente não trouxe e deixei lá na outra estante, que é o Frankenstein. É outro. Também assisti diversos filmes, até assisti A Noiva do Frankenstein, mas é fogo. Não consigo ler o Drácula, não consigo ler o Frankenstein. Aliás, também eu posso dizer, poxa, Cazuza, embora eu tenha lido, gente, eu estou ensaiando a releitura desse livro para trazer resenha para vocês. E é fogo, eu não consigo ler para trazer essa resenha. E tem outro livro também que eu não trouxe aqui, que está na outra estante, A Sementinha Bailarina, que é um livro da minha infância. Parece a capa aqui para vocês. E, gente, estou ensaiando para ler, para trazer uma recordação. É um livro muito bonito. Aliás, ele também podia servir como resposta do livro que aquece o coração. Mas não consigo ler A Sementinha Bailarina. Ah, e fora também o que é fogo, não consigo ler porque não consigo também comprar, né? Podia ser, né? O dinheiro chega na conta, aí vem um fogo que também queima esse dinheiro, e aí você não consegue nem comprar para ler, né? Mas vamos deixar de lado isso. Mas enfim, amei responder a tag, deu realmente um calor. Ai, meu leque até arrebentou. Ai, que horror, que vergonha. Mas enfim, deu um calor responder essa tag. E tá aí. Todos os links, link de livro, link do vídeo do Fabiano, link dos
vídeos de resenha. Só olhar na descrição. E por favor, utilize o link aqui, especialmente dos livros, do canal Filósofo dos Livros, para você ajudar o canal sem pagar nada mais além por isso. Gente, você não vai queimar o seu dedo, aproveitando que estamos falando do tag da fogueira, você não vai queimar o seu dedo, nem o seu bolso, utilizando o link do canal Filósofo dos Livros para comprar esses livros. Você apenas vai aquecer o meu coração. E é isso, gente. Muito obrigado, Fabiano, por ter elaborado essa tag fantástica. Parabéns, tá de elogio. E vocês, meus amigos, só tenho uma coisa a lhes dizer. E é isso, gente. Não se esqueçam de dar o seu joinha, nem que seja por caridade. Afinal, copo d'água e um joinha não se nega pra ninguém. Tchau pra vocês e até o nosso próximo vídeo. Fui!